É aqui, nesse barracão inacabado, que fica na Rua do Sucesso, no setor Norberto Teixeira, em Aparecida de Goiânia, que mora a dona Joana, de 81 anos. Aqui também moram os três filhos dela e dois netos. O lugar é apertado. Quando chove, molha tudo e nem sempre a família tem o que comer. Apesar de tantas dificuldades, a dona Joana não perde a fé e o bom humor. Dona Joana nasceu no interior do Ceará e veio com o marido para Goiás há mais de 40 anos, em busca de melhores condições de vida. Aqui teve 9 filhos. Dois deles foram assassinados. Outros dois, o Valmir e o Valdemir, estão desaparecidos há mais de 30 anos. Sem o marido, que morreu de câncer há 8 anos, Dona Joana se vira como pode para sobreviver. Ela já morou no Distrito Federal, Santa Helena de Goiás, Silvânia e Leopoldo de Bulhões. Sempre trabalhou na roça, mas desde que ficou viúva, não teve como se manter na zona rural. Foi aí que ela, os filhos e netos decidiram vir para a cidade. Diante das dificuldades que a família vinha passando na cidade de Leopoldo de Bulhões, na região da Estrada de Ferro, a dona Joana, há quase 4 anos, decidiu vender o lote que a família tinha lá, e a família comprou esse lote aqui em Aparecida de Goiânia, no setor Norberto Teixeira. Aqui eles conseguiram levantar as paredes, só que não conseguiu, né? A família não conseguiu concluir a casa. Foi aí que eles decidiram mudar para um outro bairro de Aparecida de Goiânia, onde estavam morando de aluguel. Só que chegou um ponto que a família não conseguiu mais pagar o aluguel, e aí decidiu vir para cá. A gente observa, né, que não tem o telhado, a telha aqui é improvisada, não tem madeiramento, não tem telhado aqui. Foi colocado em cima das paredes, inacabadas ainda. A dona Joana, que tem 81 anos de idade, ela é viúva e teve 9 filhos. Dois deles foram mortos, né, foram assassinados em Aparecida. E diante disso, ela veio para cá com os outros filhos, porque não tinha mais condições de pagar aluguel, dona Joana? Era, não tinha condições de pagar aluguel, né? Porque se pagasse, com que comprar um remédio, uma coisa, né, seu lugar? Não tinha jeito de pagar aluguel mais. Como é que foi vir para cá com a casa sem estar terminada? Mas era melhor do que estar lá, seu lugar. Por quê? Porque lá, a gente... Porque aqui, embora que está sem o telhado, mas a gente fica melhor do que no aluguel. Pois é, mas está molhando tudo, né, quando chove. Está molhando, mas Deus, mas nós temos Deus no coração e tem Jesus ajuda nós. Agora, mostra para a gente aqui, dona Joana. Do lado de fora tem esse fogão a lenha, que a senhora usa também para fazer as refeições. Esse fogão a lenha é tudo para nós, porque não, faltando gás, tem o fogão a lenha, né, senhor Joel? Aí consegue cozinhar aqui mesmo. Consegue cozinhar e dá para nós almoçar e jantar, e graças a Deus. Como a cisterna não está concluída aqui no lote, a água que a família consome, essa aqui é da chuva, né, dona Joana? Essa é da chuva, senhor. Então fica aqui debaixo da telha. É. Aí quando chove, aí tem essa peneira que não deixa cair cisco, né? Então a água da chuva cai aqui no tambor. É, coa, e aí a gente lava vazia, né, e tudo. Aqueles outros galões que estão ali também são utilizados para buscar água? Para buscar água. Há três ruas daqui. Três ruas. Os filhos dela trabalham, né, catando material reciclável. Inclusive os pneus estão estourados de tanto carregar água. Ah, tá estourado. Esse aí estourou o freezer. Porque busca água em outras casas aqui nesse carrinho. É. Um conhecido da gente, um rapaz conhecido da gente, dá água para nós lá no, de cisterna. Eles carregam. Mas é longe, né? Carrego para tomar banho, para cozinhar, para as galinhas que eu tenho ali. Tá tudo descarregado. É longe. É três ruas e é lá muito adiante. Vamos entrar aqui na casa. Quem são os filhos da senhora que estão aí, dona Joana? Essa aqui é a minha filha, que é mãe desses dois aqui que eu crio. Aham. E aquele lá é o meu filho, caçula. Então, são os dois, a filha da senhora, você é filho dela? É. E ela também é filha dela? E lá é filha da dona Joana, né? E ela é viúva também. Todo mundo dorme aqui nesse mesmo quarto? Todo mundo. Nós dormimos 4 aqui e 2 lá no outro. Dormimos 4 aqui e 2 lá.
Mas e aí, dona Joana, quando chove aqui, como é que é? Goteira em riba de nós, Choruai. Passa a noite inteira aqui? Morre em riba de nós, Choruai. E aqui, o banho é tomado aqui mesmo nesse banheiro, aqui improvisado. No balde, olha aqui, ó, banho é tomado no balde, né? Não tem aqui instalação elétrica, não tem sanitário, não tem cobertura também aqui. E a porta também, olha aqui, ó, é encostada aqui no banheiro. E essa parte que não tem cobertura, né? A gente vai entrar aqui pra gente ver. Olha aqui, tem uma cama de casal. O chão tá todo molhado. O André vai mostrar pra gente por causa da chuva. Olha aí, o chão tá molhado. Aqui, André, olha aqui, ó. Quando chove, a água desce aqui na parede, até porque tem um buraco aqui ainda, não tem telha. Ou seja, nesses dias que tá chovendo, molha tudo aqui dentro. Molha. Molha tudo. Dona Joana, me conta o seguinte, como é que é dormir apertado aqui nesse lugar? É porque Deus dá o meio da gente dormir, senhor. Se Deus não desse o meio, quando a gente tá com sono demais, a gente dorme até em pé. Mas nós dormimos aí, tem dia que nós dormimos, noite nós dormimos, noite não dormimos, passa a noite acordada. Dona Joana, me conta o seguinte, quando tá naquele momento assim, chovendo, de noite, parece que a noite fica comprida, danada. O que que passa pra essa cabecinha aqui? Ixi, passando tanta coisa na vida, tanta coisa, senhor. Passa cada. A gente fica pensando como é que vai vencer. Mas a gente pensa assim, a gente pensa, bobagem, que como é que vai vencer? Mas depois pensa que Deus, nós tem Deus. Ele venceu, não foi? Mas nós também vai vencer. O que que faz a senhora chorar aqui? Ah, eu vejo, é porque a gente fica assim um pouco abatida, né? Mas depois a gente volta às boas. Como é que consegue sorrir, ser feliz, morando num lugar como esse aqui? Não, mas a gente tem fé em Deus, a gente vence e a gente é feliz, né? Eu sou muito feliz, vivo com meus filhos aí, os coitados, eles sofrem e tudo, e eu sofro, mas nós temos Jesus no coração, tá bom demais, senhor. Tem dia que falta as coisas aqui? É, no dia que falta eles saem, quando eles chegam eles saem, eles pedem, seus lugares. Porque a pessoa não pode roubar, mas pedir os outros pode. Aí eles saem, quando eles chegam eles trazem. E antes de vir aqui para esse lugar, para esse barraco inacabado, a dona Divina, ela teve que vender uma máquina de costura dela. Era a máquina que ela costurava, que ela fazia, e tava até um biquinho também, rendia fazia, alguma coisa? Eu fazia roupinha de menino, e fazia costura assim para os outros, e fazia roupinha de ajudava menino, a complementar a renda? Tapete. E ajudava, me ajudava muito em casa. Mas por que a senhora vendeu a máquina? Vendi porque era o jeito, porque eu não tinha o dinheiro do aluguel e eu não gosto de estar nas coisas dos outros. Aí a senhora vendeu a máquina de costura? Vendi a máquina de costura por 200 contos, vendi a bicicleta dela por 150 e deu os 350 do aluguel, senhor. Pois é, então a dona Joana, ela vendeu a máquina de costura, que ela fazia tapete, fazia roupinhas de crianças. E além disso, a Divina também... Divina, você tem que vender sua bicicleta? É, né? Porque eu também queria ajudar minha avó, né? Porque ela é muito difícil, né? Porque os meninos de dia, eles trabalhavam, né? Pra poder pagar o aluguel, né? Você ficou triste ter que vender a bicicleta? Fiquei. Eu fiquei uns 6 dias chorando no quarto. O que você queria que tivesse aqui, Divina? Ah, eu queria que tivesse as telhas, duas janelas, né? E alguns alimentos. Tem dia que falta alguma coisa aqui? Tem dia que falta um café, tem dia que falta nosso lanche, tem dia que falta também o gás, né? Como ontem. Ontem não tinha gás? Não, tinha não. Aí como é que fez a comida? Ah, a gente teve que fazer na lenha, né? Então, além desse cômodo aqui, tem aqui a cozinha que a dona Joana vai mostrar pra gente. Também não tem porta, olha aqui, não tem porta, aberto aqui. Aqui ficam algumas vasilhas, o fogão e um detalhe, essa cozinha aqui, ela funciona também como quarto. Essa rede aqui, ó, é usada por um dos filhos da dona Joana. O outro dorme aqui nesse colchão, coloca no chão, olha aí, chão batido, molhado também, né? Molhado também. Olha aqui, ó, a parede, André, mostra pra gente, tá até úmida, isso porque quando chove molha também aí, dona Joana? Que choveu, aí depois, ontem choveu, que foi preciso puxar o fogão mais pra cá pra ele não molhar tanto. Tudo que a senhora tem tá aqui, dona Joana? Tudo, senhora. Eu não tenho nada não, senhora. Eu não tenho nada mesmo.
Tudo que nós temos está aqui. Para complementar a renda da família, aqui, esses três integrantes aqui, eles catam material reciclável, né? A Maria é filha da Dona Joana, o Almir também é filho da Dona Joana e o Valdeni, ele é filho da Maria, né? Inclusive, é assim que eles conseguem sobreviver e, às vezes, né, procurar material reciclável e tudo mais. Esse aqui, ó, é um dos carrinhos que eles utilizam para pegar o material reciclável, né, que já está... Já é bem velho. Valdeni, mostra pra gente esse outro seu aqui, que inclusive ele quebrou, porque eles estavam o quê? Buscando água, né? O tambor, aí acabou quebrando. Acabou quebrando. Eu fui buscar uma água lá em cima, aí foi, quebrou. Esse aqui quebrou tudo, amassou. Aí eu fui ali e comprei esse aqui, aí tá faltando a cama de ar pra gente acabar de arrumar ele, pra gente continuar tendo ele aqui. Então você precisa muito desse carrinho pra continuar, pelo menos, conseguindo alguma coisa. É, preciso. Porque eu tenho que arrumar ele, né? Pra arrumar. Aqui aconteceu o seguinte, eles utilizam, né, esses carrinhos para buscar água, né, que fica mais afastado daqui, e o Valdeni, né, e o Almir, eles tentaram, né, estava furando aquela cisterna. Mostra pra gente lá, Valdeni, a cisterna que eles estão furando aqui nos fundos do quintal. Só que o que acontece, né, o Almir, ele teve aí problema, né, quebrou os dois braços, teve que fazer cirurgia, inclusive. Mesmo assim, ele estava descendo aqui na cisterna, e você puxando aqui no saril? Isso, ele entra, eu desço ele, aí ele cava, põe a terra lá e eu puxo a terra para ele. Mesmo com os braços machucados ali? Ele sente dor, ele para, ele fica sentindo dor, mas ele vai, nós vai furando devagarzinho para ver se nós conseguimos chegar na água, porque a gente pega água daqui umas quatro ruas para cima aqui, fica longe para a gente buscar água. Por enquanto não deu água aqui ainda? Não, aqui só vai dar água de 13 metros para lá. Já tem quantos metros? Aí tem 5 metros. Então vai ter que furar muito aqui ainda? Sim, muito ainda. Aqui nos fundos que eles fizeram aqui é a privada, né? Cercado com guarda-roupa e também algumas telhas, tem um cobertor ali na frente. É a privada que eles têm aqui, já que não tem sanitário, não tem banheiro, né, lá dentro da casa. Tem um espaço, mas não tem sanitário. Então é aqui que funciona, né, a privada da família. Aqui no quintal, algumas coisas que talvez nem possam mais ser aproveitadas, né? Que sofá, colchões aqui que já molharam por causa da chuva, né? E eles lavam as louças aqui do lado de fora também com a água que eles buscam na casa de vizinhos, ou então a água da chuva, como tem aqui nesse tambor, né? Parte da água que a família utiliza é realmente essa aqui, ó, água da chuva. Nesse período aqui, a água cai aqui da telha, cai nesse tambor, é a água que a família utiliza para fazer algumas tarefas aqui na casa. Então o que a família precisa, né, que seria um grande presente de Natal para essa família, seria mais material de construção, né, para terminar a casa de um dos filhos aqui da Dona Joana, e material para que ela pudesse fazer o barracão dela para os outros filhos e netos aqui nos fundos também. Tijolos, telhas, cimento, areia, brita, portas, janelas, material, pelo menos levantar e cobrir a casa, né, Dona Joana? É isso mesmo, levantando e cobrindo, nós está dentro, não tem problema, né? Não precisa de luxo, né? Levantando e cobrindo? Não precisa de luxo, levantando e cobrindo, nós está dentro aí, vai arrumando devagarzinho o piso, né? A senhora já teve presente de Natal, Dona Joana? Não, é até. Eu sempre não ganho. É o presente que eu vou ganhar, esse, seu Luário. Você nunca ganhou presente de Natal? Eu nunca ganhei presente de Natal nenhum. O que é o Natal para a senhora? Ah, o Natal é muita felicidade que nós temos no Natal, né, senhor? Mas presente a senhora nunca ganhou? Não, não ganhei, mas eu sou feliz sempre. Se a senhora conseguisse construir o barracão aqui, seria um grande presente de Natal? Um grande presente de Natal, que o Deus, vocês estão me ajudando e Deus está me dando, né? Ó, além dos materiais de construção, a gente não pode esquecer da bicicleta, né? Ela tem 10 anos de idade, lembrando que ela teve que vender a bicicleta para ajudar a pagar o aluguel. A máquina de costura também para a Dona Joana, porque a senhora quer voltar a costurar. Em nome de Jesus. Até porque vai complementar a renda também, né? Ah, vai. E aqui é bom, aqui é, o povo precisa demais de uma pessoa que costura. Será uma boa costureira? Eu costurei uns poucos. Então, mas precisa da máquina, né? Preciso, muito mesmo. Pois é, então é o que a gente precisa para ajudar essa família que mora aqui no setor Norberto Teixeira, próximo aqui ao setor dos estados em Aparecida de Goiânia. Então, juntos, nós podemos oferecer e proporcionar um Natal para essa família
que está vivendo nessas condições aqui, ó, nessa época de chuva. Então a família está molhando muito, passando a noite praticamente sentada, porque não tem como deitar, já que os colchões estão molhados, roupas molhadas e cozinhando, inclusive, aqui do lado de fora. Então, a senhora tem fé que juntos a gente pode transformar a vida de vocês? Tenho, eu tenho fé. Deixa uma mensagem, então, para as pessoas que estão assistindo a gente, para que as pessoas possam ajudar vocês. Eu falo para quem for ajudar, que Jesus abençoe eles e muito obrigado. E Deus dá muitos anos de vida para ajudar quem precisa.